Entrou? Entrou. Umba. É pra ir não mesmo. Colocar aqui pra não pegar na quilha. É grosso. É bonito o trem. Ele tá com a linha passada na guelra dele e eu sem líder. Então, peixe, olha lá, ó. Quero peixe. Sai daqui. Observe esse movimento que o Kleber tá fazendo. Quando o peixe entra embaixo do barco, ele vai com a vara lá pra baixo. Ele não pode ficar com a vara aqui. Por duas razões. Primeiro, porque a linha raspa no barco e quebra. Segundo, porque a vara faz uma curvatura e pode romper. Então, ele vai com a vara pra baixo pra diminuir a curva da... Aí. Aê. Tá pego. Tá é pego. É isso? Tá pego, garoto. Olha, é grosso. Ele é grosso. Ele é, ó, largo. Aí não, sacudido. Parabéns, Gabo. Muito bem. Bonito peixe. Vai atrás não. Vamos. Vamos, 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 vamos. Pessoal, gostaram, né? Isso aí, esse é o Traidão. Esse é o programa de hoje que nós vamos fazer. Tá? É a pesca do Traidão na isca artificial. Aproveitar enquanto o Kleber está tocando a isca, né, de barbela pela de superfície, falar um pouquinho do equipamento que a gente está usando. Então, nós dois optamos por vara de 25 libras, por quê? Para ter uma alavanca, para ter força, para poder brigar com um trainão desse tipo, um trainão forte, um trainão sacudido, ainda mais num ambiente desse de pedra. Linha, multifilamento 50 libras, que é o que a gente está usando. Líder, em alguns momentos, eu estou com líder de 60 libras, tá? O Kleber está sem líder. Nesse momento ele está sem líder. Foi uma opção. Ambas funcionam. Ok? Iscas. Varia. Aí é assim. Iscas de barbela e, no caso, isca de superfície. Zigue-zague de preferência. Dr. Spock, uma isca nacional de zigue-zague, é talvez uma das mais atrativas ao trairão. E de barbelão, várias. De barbelão, são várias iscas que vão no fundo. Aí você pode escolher que vibre bastante, é por aí. Ok, esse é o equipamento básico que nós estamos usando. Agora o resto é botar na água e a gente tentar com um peixe de superfície bem bonito para você ver. Nossa, que lindo! Cara, que espetáculo! Eu só ouvi o barulho! Ah! Que pancada! Meu coração parou aqui. Eu estava fazendo um líder que quebrou aqui minha linha.
Dá um tombadão no barquinho aqui, é melhor. Só pra não ficar. Ela vem com raiva. Nossa senhora, que espetáculo! Delícia, delícia. Ai. Gente, que coisa doida. Tô com calma. Liberou um pouquinho, então. Um pouquinho. Aí. Bonito, bonito, bonito! Ei! É um espetáculo. Esse é par, valeu o programa. Ei, bichão. Que coisa. E a gente insistiu na barbela e. Não, mas. E acordamos ela agora assim. É, mas. Né, mas tá, a coisa tá. Mas, ah! Tá. É nova, até a nossa energia, né? Opa, olha aí, ó. Olha que bichona. Ó, oh, ó, oh, ah, ah, que bichona bonita! E pesa, hein? Pesa. Essa já pesa! Ei, beleza, isso aqui é pra gente, né, fechar o Rio Juruena com chave de ouro. Uma porrada dessa na superfície, uma pancadona dessa. Nossa senhora, é bom demais? Ai, é pesado o bicho. É, o bicho é pesado. Olha lá. Bonito, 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 bonito. É. Não adianta. Oh, nossa senhora. Não vira. Aí, aí, sim. Yes! Se vier e sentir essa emoção do trairão, vai voltar. Tchau, tchau. Até uma outra hora.